Faz pouco mais de uma semana que dois guitarristas que eu acompanho sempre, o RJ Ronquillo e o Red Scholl, apareceram tocando guitarra com uma afinação completamente diferente de tudo que eu já tinha visto até agora. E a inspiração veio da Ella Feingold, que é uma guitarrista americana conhecida por uma pegada de guitarra rítmica sensacional e pelos tipos de acordes, pelos voicings únicos que ela consegue com essa afinação. Achei tudo isso muito legal e quis testar também. Eu passei uma manhã fazendo experimentos e gravei uns clipes com ideias que vieram dessa afinação. Coisas especialmente interessantes nessa afinação. A primeira delas, que talvez vocês já tenham percebido, é que a ideia não é só reafinar as cordas. Subir os tons de umas, baixar de outras, que seria o mais comum de se fazer. Nesse caso, o que a gente faz é mudar as cordas de lugar. Dá uma olhada, é praticamente inverter a ordem das cordas, exceto pelo Ré e pelo Sol, que ficam nos mesmos lugares de antes. E a segunda coisa é o mais interessante de tudo, porque apesar da troca de lugar das cordas, a guitarra continua afinada em Mi, Lá, Ré, Sol, Si e Mi, de cima para baixo. Só que, claro, na orientação invertida. Então, não é simplesmente tocar na afinação padrão, mas de cabeça para baixo. Ou seja, não é o mesmo que o Eric Gales faz ou o Edgar Scandurra, é outra coisa. Escuta mais uma vez. E isso faz com que a gente consiga usar todos os shapes de acordes, de escalas que a gente já conhece em afinação padrão. Todos eles vão ter as mesmas notas, mas os voicings é que mudam muito. Então, mesmo tocando ideias super habituais, a música que aparece é outra e isso faz brotar um monte de ideias. Troquei algumas mensagens com a ela e ela me deu umas dicas que podem ajudar a equilibrar as tensões e os volumes das cordas nessa afinação invertida. Num jogo comum de cordas, como esse aqui, a corda que originalmente seria afinada em Si passa a ser um Lá, um tom abaixo e a firmeza dela diminui, e a corda que originalmente seria um Lá passa a ser um Si, um tom acima, e a tensão sobe. Então a ela usa um jogo híbrido de cordas misturando calibres de jogos 0.10 e 0.11 para reequilibrar as tensões. Outra coisa é que, como a gente inverte as cordas graves e agudas, elas não se encaixam muito bem na pestana original. Dá para tocar sem mudar a pestana, essa guitarra aqui tá com a pestana original, tudo bem, mas os ajustes não ficam tão bons, especialmente na altura das cordas. Então essa guitarra vai ganhar uma pestana nova especificamente para essa afinação, que eu tô planejando usar mais daqui para frente, para preencher arranjos, para composições, para quando eu precisar de sons menos tradicionais ou só quando eu estiver precisando de um pouco de inspiração. De fato, é um tipo de coisa que pode fazer mais sentido se você tem mais de uma guitarra, porque mesmo sendo um recurso super interessante, também é muito específico. De qualquer modo, compensa no mínimo experimentar, porque é muito divertido. Se vocês experimentarem, me contem nos comentários, eu quero saber a impressão de vocês. No mais, para quem estiver se sentindo generoso ou generosa e quiser apoiar o canal, eu deixo o link da minha campanha de financiamento coletivo na descrição abaixo, tá bom? E a gente se vê no próximo vídeo. Então, tchau!